Não põe corda no meu bloco, não vem com teu carro-chefe, não dá ordem ao pessoal. Bom dia, Rio, bom dia, Brasil. No ar, mais uma vez, a sua diversão de todos os dias, o programa é Se Segura, Malandro. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, que organizem nosso carnaval. O programa Se Segura, Malandro é feito para todos aqueles que estão com a corda no pescoço. Se você foi despedido pelo patrão, nos procure. Se a sua mulher lhe trocou pelo vizinho, não faz mal, telefona pra gente que nós arranjamos outra. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada, mas meu coração não se conforma. Bom dia, seu Gonçalves. Vamos acordar, minha gente. Cuidado pra não perder a hora. O meu peito é do contra e por isso mete bronca nesse samba plataforma. Vai calar! Não dance um minueto. Bom dia, boa tarde. Bom dia a todos os ouvintes do melhor programa da melhor cidade e do mais lindo país do mundo. Puro voto, sem bandeira ou fingimento, que balance a bagunça, o desfile, o julgamento. Tudo bem por aqui? Lindo dia, céu azul, tudo cheque, aquela beleza. Puro voto que eu deixo o movimento, que sacuda e arrebente. O cordão de isolamento não foi no meu. Não põe corda no meu bloco, tem que não olhar o chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, e a gente não precisa, que organize nosso carnaval. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada, mas meu coração não se conforma. Não foi no meu. O programa Se Segura, Malandro é um programa louco. Louco como eu, louco como a Calói Volante, louco como o mundo que nos cerca, louco como você que está aí sentado ouvindo esse programa, não é mesmo, Calói? É isso aí, Paulo Otávio. Eu diria também louco como o trânsito dessa cidade. Mas não tem nada, não? Sorrindo se chega mais fácil ao meio do inferno. No meu bom Mercier, são 7 horas e 15 minutos. Vindo ao Rio de Janeiro, compra o seu bom Mercier na joalheria Frank. Visconde Virajá 330, loja 202. E agora o primeiro número musical do programa Se Segura, Malandro. Martinho da Vila cantando de sua autoria, Oi, Compadre. Oi, compadre. Já falo contigo. Oi, compadre. Esse banheiro coletivo continua hoje, hein? Bom dia. Escuta, eu queria te falar daquele negócio. Não, agora estou com pressa. Mas, rapaz, precisa todos os moradores com saúde toparem a construção do banheiro. São 10 famílias usando esse chiqueiro aí. Já dei meu parecer. Não entra em badernas, iniciativas mal orientadas. Mas tu não concorda que a gente precisa de um banheiro decente para todo mundo nessa favela? Claro, mas suas previsões metodológicas são fadadas à falência. Ah, faça vocês, então. Mas precisa você também. Moço, com tutano, só tem uns 5 por aqui. Vamos nós, amizadinha. Você tem que se valorizar, Gripina. Mulher moderna fala o que quer na frente do marido. Inclusive palavrão, se quiser. Mas eu não gosto de xingar, não. Só quando eu dou uma porrada no dedo, coisa assim. Deixa de ser boba, seu bicho do mato. Você não sabe que homem adora palavrão? Bendito no ouvido na hora da cama, hein? Que isso? Já propus que se encaminhe uma denúncia da autoridade sanitária. Se obrigue o dono da favela não só a permitir, como também contribuir para a construção do banheiro. Com planejamento da mão de obra disponível, cronograma de despesa de cotização, organograma da burocracia dirigente. Tô sabendo, mas isso só funciona em 1999 e até lá a gente mija na fossa.
Pô, Candinho, tu não tá sabendo que o cabeção tá aí mesmo pra derrubar qualquer lance da gente, porra? Aposto como o brucutu do Beto é vidrado numa sacanagem gostosa. Você viu como é que ele fica olhando pras piranhas que andam por aí? É mesmo. Vou tentar. Deixa então eu coordenar os processamentos organizacionais que... A construir o banheiro na moita e no peito. Ô, elegância, tu não sabe, qualquer benfeitoria aqui é mais uma dificuldade pro Carneiro despejar a gente. Tem que ser na marra. Aliás, eu queria te falar da tua garota. Sabe como é que é? Ela anda colocando umas ideias esquisitas na cuca da minha mulher. Eu queria que tu levasse um papo com ela, se não for pedir muito. Tá legal? Pensa no banheiro novo, amizade. Tem que ser na marra. Paulo Otávio, falta apenas um minutinho para eu chegar ao local de onde vou transmitir o quadro de maior sucesso do programa Se Segura Malandro. Dramas da Megalópole. Finalmente hoje, Romão Feliciano Lagedo e Laura Piedade vão se encontrar. A Calói Volante estará presente documentando esse encontro. Até já, amigos! É só lembrar que o vencimento é amanhã. Sim, senhor. Onde eu coloco o retrato, doutor? Ali, naquela... Sim, senhor. O relógio, onde está? Ah! Muito bem. Agora preciso ensaiar o meu discurso. Vai começar. Meu caro Alcibíades. Não. Meu caro Alcibíades. Estamos aqui reunidos para comemorar os seus 30 anos de trabalho dedicado e pontual à HJ Irmãos Comércio e Indústria Limitada. Paulo Otávio, estou chegando ao local. Pode colocar o nosso prefixo. Pessoal de casa, admiradores do nosso programa, vocês que formam comigo diariamente essa imensa corrente de atenção, porque parece que a nossa Calói Volante está chegando ao lugar de onde passaremos a transmitir agora o nosso quadro semanal. Dramas da Megalópole, histórias humanas recolhidas de algum ouvinte dentre os milhares que nos telefonam diariamente narrando suas desventuras na cidade grande. Esta semana, o nosso programa conseguiu reaproximar duas pessoas que não se viam há algum tempo. São eles dois jovens que, imbuídos dos mesmos sonhos, deixaram suas casas e suas famílias em busca da Megalópole para tentar uma melhor sorte. Tudo bem, Romão? Tudo bem. Ai, que é feliz, hein, Romão? É. Olha aí, conta pra gente tudo como é que aconteceu. É. Mete bronca. Bem, meu nome é Romão Feliciano Lagedo. Sou natural de Pernambuco. Nasci no interior, em Belo Jardim. Tô no Rio há 6 meses, não sabe? Saí com o pai mais 2 irmãos de Belo Jardim a capa de trabalho. Porque ela mesmo não dava pra mais nada. A seca comeu tudo. Peguei o primeiro pau de arara e vim embora. Ocorre que Laurinha tava nesse caminhão. É mesmo? Bom dia, dona Calói. Meu nome é Laura Piedade. Eu sou do Ceará, de Itapipoca, mais precisamente. Que é de onde eu tava vindo, nesse caminhão que o Romão falou. A minha história é igual a dele. Com a diferença que eu não tenho nem pai nem mãe. Fui criada por uma tia. Depois de meses de trabalho na casa dessa tia, era eu que fazia tudo, sabe? Arrumava, passava, lavava. Daí resolvi fugir também, achava que podia arrumar um trabalho melhor. No caminhão eu conheci o Romão, que me contou sua história. Conversamos muito, sabe? Nos gostamos. Mas acontece que na hora que nós chegamos ao Rio, na feira de São Cristóvão, no meio de todo o rebuliço da chegada, a gente nervoso, acabamos perdendo um do outro. E eu procurei o Romão por aí, nada. Já tinha desistido. Tem 6 meses que a gente perdeu um do outro. Quando aí, o Romão foi, sabendo do nosso programa, telefonou e... Olha aí, Romão, a sua Laurinha. Vê se não perde ela de novo, hein? Aliás, todos os méritos cabem à nossa Calói Volante, que não sossegou enquanto não localizou a Laura Piedade.
Isso é uma prova, caro ouvinte, que você pode confiar cada vez mais no nosso programa. Parabéns, Calói! Ora, Paulo Otávio, só a alegria desse encontro justifica qualquer esforço. E quanto a vocês, não se preocupem, porque o nosso programa vai marcar a data do casamento de vocês e vai dar como presente uma casa inteiramente imobiliada. Adorei a visita de vocês, meus filhos. Jô, você está bonita, hein, menina? Sabe que eu gosto da tua mulher, Candinho? Tem pose. Então, tudo bem com vocês? Mais ou menos, seu Cândido. Vocês estão casadinhos há 6 meses. Estão num mar de rosas. Lua de mel é bom, não é, Candinho? Se o senhor acha que morar naquela favela é um mar de rosas... Cândido, você não acha um absurdo exigir que Candinho viva um ano inteiro ganhando salário mínimo, morando naquela cabeça de porco, e nós aqui nessa casa com a fábrica e tudo? Quer dizer que vieram aqui me pedir... Eu não aguento isso, Cândido. Você sabe muito bem que os meninos não vão aguentar essa vida louca que você inventou para eles. Que absurdo, que nada. Eu comecei a vida dormindo em esteira e comendo pão com titica. Se hoje tenho essa casa e as minhas empresas, é porque aprendi o pega para capar da vida. Meu filho tem que aprender tudo isso também. Me desculpe, mas você está ficando esclerosado, Cândido. Olha, esclerosado é a mamãezinha. Papai, acho que minha mulher não vai suportar os 6 meses que faltam. Não, suportar eu suporto, seu Cândido. Mas quem me garante que o senhor vai cumprir a promessa, hein? Se vocês resistirem, eu cumpro a minha promessa. Eu entrego a direção das empresas para vocês e depois vou coçar o meu saco numa praia qualquer. Mas antes vocês têm que aprender o que é a vida. Eu me formei em ciências econômicas, papai. Hoje, há outras maneiras mais civilizadas de nos informarmos a respeito das coisas da vida. O que eu tenho para te ensinar, filhote, não se aprende na escola. É no pau puro. Nas minhas empresas, você não põe a mão, ouviu, filhote? Não me chame de filhote. Faz favor. Filhote, pichote é o que você é. É um borrão. Tá com medo de encarar a vida e fica inventando que é tudo muito arrumadinho, bonitinho, civilizadinho, é? Pras picas! Eu tenho grana em Nimbus, mas tem um bando de sacanas aí que tá querendo me atochar. É tudo quanto é francês, inglês, escocês. Tá todo mundo querendo me entubar. Vai pra rua e vai aprender o que é a vida. E só volta depois que tiver enfiado a cara na lama e na titica. É, tome, filho, uma champanhezinha. Um caviarzinho pra vocês esquecerem aquela favela nojenta. Obrigada. Até logo. Tchau, mãe. Lembre-se, logo mais teremos Madame Schuleiman, a astróloga das previsões imprevisíveis, conversando com você e com os astros. Teremos também Manfredo Brito Cunha, o colunista mais engraçado da cidade, com suas notícias absurdas. Telefone para o Disque Leve do programa Se Segura Malandro e ganhe uma lembrança do nosso programa. No final do programa, vamos anunciar o prêmio de viagem que será dado ao vencedor do concurso Operário Padrão do programa Se Segura Malandro. A grana. Quê? A grana. Boa noite, gente. Boa. O relógio. O cronômetro. Falou, gente. Boa. E agora, Armando Mazaneiros, trovão de ouro das Américas, cantando o bolero Quando Estou Contigo. Dalva da Tijuca oferece a Irapuã. Quando estou contigo, não sei que é mais bello, se é o color del cielo ou o de tu cabello. Não sei de tristeza,
todo es alegría. Solo sé que eres tú la vida mía. Cuando estoy contigo, no sé si en la brisa hay mejor sonido que en tu alegre risa. Si pones tus manos cerca de las mías, dudo de que existan madrugadas. Que precisa ser muito azarada. Viajar do jeito que eu viajei para chegar aqui. Consegui chegar. Pra azar meu arrumar um trabalho desses. Carregar um surdo mundo paralítico por aí. Por que tu não morre? Pelo menos na vitrine é melhor. Seu Oliveira me disse que mês que vem eu não vou ser mais demonstradora. Vou trabalhar no escritório. Quando estou contigo, eu cambio a glória por a dicha enorme de estar em tua história. Quando estou contigo. Esse viado faz uma semana que não fala nada. Mas não tem nada não. Se eu não ganhar uma grana com ele, com a fome que eu tô, vou passar ele no lugar. Com fome tá todo mundo, praça velha. Eu também não vendi nada até agora. Tô aqui debaixo dessa soleira da gota, disfarçado de cego e não adianta. Minha sorte é uma freguesa. E toda semana leva um pozinho pra botar no café do marido. Ué, o bicho da cabo da missão. E funciona? Pela cara de felicidade da mulher. Parece que funciona, né? Mandioba, pau ferro, unha de velho. O seu Alcibíades, permita-me dar-lhe um abraço pelos 30 anos e pela nossa longa convivência. 30 anos, hein? Quem diria? 30 anos! Passo as suas mãos, meu caro Alcibíades, este modesto relógio de ouro maciço. Relógio que é o símbolo da sua conduta pontual. Pontual! Nestes seus 30 anos de casa. Ouça, Alcibíades, meus parabéns. Eu só espero que um dia Deus me permita chegar a algo igual ao senhor. Senhor Alcibíades, sabe o que é? A propósito, já que o senhor vai ter que mandar embora a dona Terezinha... Vai. Que essa vaga de datilógrafa... Bem, eu tenho uma prima da minha mulher. O que, que o senhor acha? Ouro, que é o símbolo do seu valor inestimável, do seu trabalho para o crescimento e solidez de HJ, Irmãos Comércio e Indústria Limitada. Muito obrigado. Não, não precisa bater palmas agora. Eu estou apenas ensaiando. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar. Vai subir. Por favor, 15º. Ô, seu Alcibíades. 14º. A prima da minha mulher é muito boa. Quer dizer, boa secretária. Taquígrafo. Fez curso TED. Daí eu pensei, já que a dona Terezinha vai pro olho da rua mesmo, meter a mão no fundo de garantia, mulher sortuda tá aí. Bem... 30 anos, hein, seu Alcibíades? Quem diria? O pessoal aí fora pensa que é moleza, mas não é moleza, não. Olha, só eu tenho aqui nesse elevador mais de 15 anos. 15 anos desse sobe e desce, sobe e desce. Primeiro, segundo, lotado. É, a rapadura é doce, mas não é mole, não, né, seu Alcibíades? Todo mundo quieto! Quieto!
pessoal que tá chegando aí. Oi, oi. Ô, oh, tá pensando que porque é branco, tem todos os dentes, pode chegar atrasado, é belezinha? Vai ser descontado meio dia de salário. Mas foi por motivo justo. Meu pai tá sofrendo as faculdades dentais. Pai maluco não é vantagem pra ninguém. Eu tenho uma família toda doida e chego todos os dias aqui às 7 horas da matina na fábrica. Vai ser descontado. Conseguiu encontrar a noiva mesmo, né, seu irmão? Parabéns. Quando é que é o casório? Estou só esperando o programa da rádio e dar a casa e os móveis para nós casar. O Drura, manjeriu, abapá, cová, unha de verde. Bom dia, minha senhora. Muito obrigado. Eu te falei. Estou te dizendo. Funciona, rapaz. Acabaram de ouvir notícias de Nelson Cavaquinho, Alcide de Caminha e Rodrigo Maria, com Paulo Moura e sua banda. Esse elevador não sobe nem desce mais. Nem um centímetro para cima, nem um centímetro para baixo. Senão, eu enfio a faca na jugular da velha. Muito bem, cavalheiro. Nós não somos criança, nem estamos aqui de brincadeira. Eu exijo uma explicação. Mas não tem explicação. Nós vamos ficar aqui para sempre. Como é que é? Para sempre. De hoje em diante, nós todos vamos ficar morando aqui dentro. O senhor falou? Fiquei. Por quê? Eu não tenho direito. Tenho ou não tenho direito? Claro que tenho. Puxa vida. Logo comigo. Logo comigo e no meu elevador. Que isso vai acontecer? Ah. Passou 30 anos chegando todo dia na hora. Hoje, quando está sendo homenageado, resolve perder a hora. As pessoas confundem as coisas, sabe? Misturam homenagem com licenciosidade. Ah. Ele deve estar chegando. Muito obrigado. De nada. Sequestrou o elevador. Ah? Sequestrou ele. Ele sequestrou ele. Minha gente, ele está lá embaixo com uma faca, ameaçando uma velha. Está sim, de gente, querendo o elevador. Você tem certeza? O Alcibia? O Alcibia sequestrou o elevador. Tem um... Com licença. Deixa que eu falo com ele. As autoridades estão tentando prender um sujeito que anda por aí vestido de atleta, assaltando as pessoas, correndo pelo meio da rua. Cuidado! Se você está indo para a praia agora, a próxima vítima pode ser você. Aí, ó.
que você está fazendo? Eu mato a velha. Eu mato. Calma, calma, doutor. Fique tranquilo. Eu estou tentando assegurar a imobilidade dessa jossa. Estou com o senhor até o fim. E agora, o que a gente vai fazer? Há 15 anos. 15 anos que eu queria fazer isso. O senhor não sabe como eu lhe admiro. Olha, estou na sua. O senhor é o irresponsável. É pago para trabalhar, para nos proteger. E acaba compactuando com isso. Ele sequestrou ele. Olha, pai, não tem isso. Se o senhor me permite, senhor Alcibiades, essa brincadeira já foi longe demais. Se eu ficar aqui mais uma hora, eu vou desmaiar. O senhor sabe? Eu tenho asma. Asma. Cuidado, cavaleiro. Calói volante de olho vivo pela cidade. Olha aí, Paulo Otávio, o trânsito aqui continua aquela beleza. Para quem gosta de uma crise de monóxido de carbono, isso aqui está um prato cheio. Calói volante, a mil para todo o Brasil. Precisa de ajuda? Alô? Alô, é Paulo Otávio? É? Ah, Paulo Otávio, você não sabe como eu estou contente de falar com você. Ah, é? Eu ouço seu programa todo dia. Você ouve o Disque Leve todo dia? Todo dia. Muito obrigado. E como é que você se chama? Neuza. Olha, Paulo Otávio. Parabéns, Neuza. O número do seu telefone foi sorteado no Disque Leve da semana. E por isso, você vai ganhar um brinde do programa Se Segura Malandro. Um quilo de feijão preto de primeiríssima qualidade. Obrigado, seu Paulo Otávio. De nada. E pode passar nos nossos estúdios para pegar o seu presente. Até lá, Neuzinha. Até logo e obrigada, Paulo Otávio. De nada, tchau. Ô, moço, por favor, sem querer aborrecer, você ouviu passar por aí um senhor morto numa cadeira de roda? Minha senhora, existe nesse quarteirão 3 filas de homens. Em cada fila, eu suponho 8 pessoas. O que dá o total de 24 pessoas só nas filas de ônibus. Sem contar os passantes, que de acordo com a última estatística publicada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, é da ordem de 274 nesse quarteirão. E é logo a mim que você quer sacanear, hein? Hein? É logo a mim? Para São Paulo. Embarque, portão 18. Penam Flight 515. To São Paulo. Now boarding. Gate 18. Minha maleta! Ei, ô cara, isso é sacanagem, eu tô casando. Respeita que eu tô casando, me dá minha maleta! Thank you.
Beards, eu não posso esperar mais. Acabe logo com isso, senão eu vou tomar uma providência drástica. Eu passo a faca na jugular da velha se você tomar qualquer providência, seu filho de uma puta. Eu não vou sair daqui. Nós todos vamos ficar morando aqui para sempre. Muito bem, muito bem. Eu não falei que era perigoso, Bob. Eu não falei. Calma, Marlene. Calma. Como? Como que eu posso ficar calma? Eu sou uma mulher de respeito. Quieta. Você garantiu que não tinha problema. Como é que eu ia adivinhar que isso ia acontecer, Marlene? Se eu falei que não tinha perigo, porque não tinha mesmo. Meu escritório é ultra discreto. Fica no fundão do corredor. Ninguém ia ver nada. Como é que eu posso adivinhar que vou cruzar com um doido varrido desses? Olha aí, Calói Volante. As autoridades estão fechando o cerco em torno do Zatopek do crime que continua solto por aí. Você vê se consegue achar o cara para uma entrevista exclusiva. E tem mais uma coisa. Um cara enlouqueceu dentro do elevador no centro da cidade. E tem uma porção de gente no elevador com ele. Vai lá. É 13 de maio, 41. Vai lá. Entendido, Paulo Otávio. A Calói Volante sai de olho vivo pela cidade. O programa Se Segura Malandro, colaborando com as autoridades da campanha de erradicação do analfabetismo, vai lançar no próximo mês o programa mais instrutivo do rádio brasileiro. Ou caga ou desocupa a moita. Muitos prêmios para todos os candidatos, sendo que o primeiro colocado receberá como prêmio uma bolsa de estudos na Universidade de Quito, no Equador. A gente, um senhorinha deseja emagrecer? Passa como 2/3 da humanidade? Passe fome? Sem bronca! Vendemos carnês que dão direito a viver com um salário mínimo. Emagreça! Estabilidade ocasional à tarde, principalmente nas zonas norte e rural. Máxima 34.1, mínima 20.2. O que significa isso? Minha maleta! Roubaram minha maleta! Ô, rapaz, volta aqui com a minha maleta! Polícia! Sua goiabada pelo meu presunto. Presunto da Avia, sabia? Gastrite. Pô, cara, tu é ruim de bola mesmo, hein? Tinha que isolar a bola em cima do telhado. Desculpa, é bola de meia, não tô acostumado. Por que a gente não organiza uma vaquinha e compra uma bola de couro profissional? Sai baratinho pra 50 operários. Preciso usar a cabeça, pessoal. Vocês não melhoram de vida por falta de planejamento, de previsão. Tá legal, economista dos pobres. Não, sério. São 50 contribuintes. Uns 50 avos para cada um. E temos bola de couro. Não é fácil? É. Depois tem 50 babacas saindo no pau, porque todo mundo é dono da bola, não é? A gente faz um cronograma com modos mensais. Investimos um pequeno capital e cada fração corresponderá à aquisição de um objetivo. Quer dizer, bola de couro para todo mundo. Olha, eu não saquei muito não, sabe? Mas pela tua cartilha, parece que daqui a um ano tem 50 marmanjos jogando 10 bolas de couro. Não é isso aí? Vocês não sobem de nível por isso? Sem uma tecnologia de poupança conjunta? Cala a boca, papagaio. Tu já falou demais. É de certo, que o Murilo cantaram o partido alto. Quem tem, tem. O senhor não poderia tirar esse troço duro daqui, hein? É só isso que a senhora sabe dizer? Não protesta, não diz nada. Afinal, nós estamos nos sacrificando para preservar a sua vida. Eu estou vendo o seu sacrifício. E não pense que não estou agradecida. Acontece que eu ia para o dentista.
O desgraçado ia me arrancar o meu último dente verdadeiro. Desgraça por desgraça, eu prefiro antes. Alcibíades, sou eu de novo. Leandro, seu chefe, hã? Me ouve com calma. Eu vou fingir que nada aconteceu, hã? Você teve um nervous breakdown. Isso é natural, acontece. Sou um homem compreensivo. Não costumo tomar medidas com a cabeça quente. Sai daí, Alcibíades. Tem uma festa aqui para você. Seus colegas estão todos aqui. Seus colegas da HJ Irmãos. Que se dane o HJ Irmãos? Principalmente os irmãos. Os irmãos não valem nada. Por que será? Mas você não acha lindo? Maravilhoso. Por que será? Que está no céu e não na terra o Criador. Por que será que ele não está... Diga qual música você prefere. Por que será? Com Agnaldo Timóteo ou Calbi Peixoto cantando Onde Anda Você? Telefone para o Disque Leve e ganhe um prêmio do nosso programa. E por falar em saudade, onde anda você? Onde andam seus olhos que a gente não vê? Onde anda esse corpo que me deixou morto de tanto prazer? E por falar em beleza, onde anda a canção que se ouvia na noite dos bares de então? Onde a gente ficava, onde a gente amava? Larga minha maleta! Larga minha maleta! Socorro! Estão roubando minha maleta! Ô idiota, não tá vendo que eu estou algemado à maleta? Socorro! Estão roubando minha maleta! Olha aqui, Alcibíades. Eu não vou permitir que você arraste o nome de HJ Irmãos da mão. Esta firma tem um nome e uma tradição de 60 anos a zelar. E seus quatro já saíram dois secretários. Falou. Vê se consegue tirar o homem daí que vai ser o maior sucesso pro programa. Batalha essa, Calói. Batalha essa. Por isso ele avisa como amigo que sou. Meto-lhe uma justa causa. Por uma causa justa. Tem um sujeito aqui que endoidou, virou e ameaça para pegar uma velhinha. Foi isso mesmo que aconteceu, cavaleiro? Abre um cavaleiro aqui de quatro. Com licença, por favor, uma palavra. Estou vendo que você é malandro. Cuidado com o fio, hein? Ah, é orgulhoso, não fala com bêbado, né? Também não falo com paralítico. E tem mais. Tô bêbado hoje, mas amanhã tô bom. Tenta me perseguir, tenta correr atrás de mim pra ver se você consegue. Acabamos de receber um pedido da família do Sr. Epitácio Coimbra para localizá-lo. Já que ele está desaparecido, a família do Sr. Epitácio Coimbra está muito nervosa, porque o Sr. Epitácio Coimbra, além de muito idoso, é paralítico. Não se preocupem, nós vamos encontrá-lo e vamos devolvê-lo inteirinho para vocês, tá bom? Isso vai ser uma nódoa no bom nome de HJ Irmão. Por que o senhor não faz um discurso? Excelente ideia. Apanhe o meu discurso. Meses, 1.440 semanas, 10.080 dias, 250.000 horas de pontualidade. Ainda me lembro bem daquela manhã quando você, ainda um garoto de 15 anos, entrou no meu escritório para solicitar um emprego de boy.
vinha cabisbaixo e acanhado. E eu lhe disse: rapaz, erga-se rosto, encare o mundo de frente, sem temor. E aquele menino ergueu sua face e me respondeu com vozinha frágil: sim, senhor. É mentira! Nessa época você era um bosta, Leandro. E continua um bosta até hoje. Passo as suas mãos esse relógio de ouro. Não se preocupe, que é a prova de choque. Um relógio de ouro, senhor Alcibíades. O senhor já viu coisa mais linda? Um dia ainda vou ganhar um igual. Alô, senhor Alcibíades. Aqui é o programa Se Segura Malandro, querendo escutar uma palavrinha sua. Por favor. Pai, não. É. Senhoras e senhores, meu cordial boa tarde. Você não, seus piroquetas. Dá para Alcibíades. Bota pra fora! É isso mesmo, senhor Alcibíades. Fala, fala. Bota tudo pra fora. Me dá que eu seguro. Fala. Fala. Quando eu vim trabalhar aqui nessa jossa, eu era um garoto de 15 anos de idade. Hoje eu tenho 45 anos. Passei mais da metade da minha vida aqui nesse edifício velho. E todos esses meus amigos que estão aqui hoje para me homenagear, na verdade, me detestam. E eu também detesto todos eles, porque vieram para cá obrigados. E também porque têm medo de mim. Medo! E eles têm razão para ter medo. Porque eu subi na vida servindo cegamente o HJ, irmãos. Passei a perna em gente que precisava de emprego. E em todos aqueles que me ameaçavam. Bajulei o H, o J e todos os irmãos. Fingi que não ouvia as risadinhas. Engoli os desaforos. Suportei as indiretas. E aprendi a calar, a servir. E fui subindo. Fui subindo. Comecei como boy e hoje sou o diretor do pessoal. Chego todos os dias às 8:30 da manhã e saio às 5:30 da tarde. Todo dia. Todo maldito dia. Acho que vou morrer às 8:30 da manhã e ser enterrado às 5:30 da tarde. Quando isso acontecer, alguém vai ficar contente, porque vai ser promovido. Vai para o meu lugar. E ele vai chegar todo dia, às 8:30 da manhã e sair às 5:30 da tarde. Sendo assim, ninguém vai notar o meu desaparecimento. Tem uma úlcera enorme, uma família que me despreza. E tem um relógio de ouro como recompensa. Eu vou ficar morando nesse elevador com os meus amigos. Porque tenho certeza que eles vão se tornar meus amigos. Não vou. Palavras trágicas de um homem desesperado, oprimido, sem esperanças. Aguenta firme, seu Alcibíades. A barra está pesada para nós todos. Aguenta firme, seu Alcibíades. Ei, o relógio. Falou. Olha lá, obrigado. Olha lá, olha lá, olha lá. Grande liquidação das lojas Alencar. Você compra dois e paga o preço de um. Uma pedra para molar pincel e um tirador de meleca automático pelo preço de um só. Aproveita, vai lá, é nas lojas Alencar. Os telefones do nosso programa não param de tocar. São pessoas trazendo sua solidariedade ao senhor Alcibíades Junqueira. Outros querendo saber o endereço do acontecimento, porque também enlouqueceram e querem entrar no elevador. Eu repito o endereço. O endereço é 13 de maio, 41. Corre que talvez ainda tenha um lugar, companheiro.
Alô? Claro, claro, um instantinho só, por favor. Como? Ah, sim, o doido tem razão, claro, todos os doidos têm razão, minha senhora. Ah, ok, eu vou avisar, obrigado, pode deixar. Olha aí, malandra, já recebi um monte de telefonema dizendo que esse doido aí dentro do elevador tem razão. O teu trabalho agora é segurar o doido aí dentro. Segura o doido, Calói. Segura o doido, hein? Uma coisa, meu filho. Deixa comigo. Vamos fazer uma coisa. Vai lá pra dentro, continua o trabalho, que a vida não pode parar. Alô, meus queridos habitantes desse simpático elevador. Eu estou com vocês. O nosso programa está com vocês. Vocês ganham uma geladeira pra ficar aí dentro. Podem fazer seus pedidos que o programa vai anotar. Eu quero um iogurte, um sanduíche de queijo e uma televisão. Eu quero um cachorro quente, uma maçã e um iogurte. Uma lata de cerveja, um sanduíche americano e palito redondo. Eu quero uma lata de suco de fruta, um ovo cozido e sal. É, e pra mim um sanduíche de salaminho e uma cervejinha, tá? Passa com certa hora do entardecer, o momento sublime do dia. Sorria para o irmão que está ao seu lado, somos uma grande família. Esqueça a mesquinharia das coisas materiais e eleve seu pensamento às altas esferas, lá onde tudo é paz e compreensão. Passamos uma pausa na labuta diária. O poente nos traz a imagem tranquila do fim de mais uma jornada, da consciência apaziguada, do dever cumprido. É a hora em que o pastor recolhe carinhosamente o seu rebanho no sossego bucólico dos últimos raios de sol. Elevemo-nos. Tiremos do pensamento as ideias de concorrência, de luta, de disputa. Agnus Dei qui tollis peccata mundi. Mulher, você vai gostar. Tô levando os amigos pra conversar. Eles vão com uma fome que nem me contem. Eles vão com uma sede de anteontem. Salta cerveja estupidamente gelada pra um batalhão. E vamos botar água no feijão. Mulher, não vá se afobar. Não tem que pôr a mesa nem dar lugar. Põe os pratos no chão e o chão tá posto. E prepare as linguiças pro tira-gosto. Cuca, açúcar, cumbuca de gelo, limão. E vamos botar água no feijão. Mulher, você vai fritar. Um montão de torresmo pra acompanhar. Arroz branco, farofa e a malagueta. A laranja, Bahia ou carceleta. Joga o paio, carne seca, tocinho no caldeirão. E vamos botar água no feijão. Aliás, depois de salgar, faça um bom refogado que é pra engrossar. Aproveite a gordura da frigideira pra melhor temperar a couve mineira. Diz que tá dura, pendura a despesa do nosso irmão. E vamos botar água no feijão. Hoje, Atlético e São Paulo. Transmissão direta do Mineirão. Atlético e São Paulo. Hoje, logo depois de O Astro. Nada como sair da rotina. Nada como acender uma cigarrilha. Agora você pode fazer isso com maior elegância. Chegou o Vedette Export em flip-top. Passei três meses paquerando de binóculo. Suave. Três meses. Saia da rotina. Fume Vedette, a cigarrilha. E levei mais dois só pra te conhecer. Um produto Indo Condor. Qualidade Souza. Só de mijada na perna daquele teu cachorro, levei mais quatro. E agora me acontece isso. Logo agora que você estava aqui, meu filete Deus. Não fala assim, amorzinho. Não bota o nome de Deus no meio que eu não admito. Que Deus, que Deus. Eu comprei um sofá novinho.
Enchi a geladeira do escritório com salaminho, patê e presunto. Comprei o uísque escocês. E salgadinho, coquetel de queijo. Dei folga na funcionária. Cancelei as entrevistas. E agora me aparece um cuca torta, dizendo que ia morar no elevador. Você acha que Deus existe? Acha? Fala com sinceridade. Acha? Não blasfeme. Não blasfeme. O destino mais uma vez pregando as suas peças. E eis que num velho edifício do centro da cidade, um homem, cansado de ser explorado, resolve enlouquecer. O programa Se Segura Malandro, sempre no centro dos acontecimentos, está presente aqui também. E como é que está o tempo para isso, Otávio? O tempo enlouqueceu. Aliás, todos os homens, mulheres, crianças e cachorros enlouqueceram, Paulo Otávio. Menos os que trabalham nesse programa, que são pessoas de juízo e, por sinal, trabalham como os dois para poder comprar o feijão preto que vem do Chile e um pouco de batata inglesa que vem de Portugal. É ou não é, Dilma? É claro que é, cavalo. Ah, foi bom a senhora ter chegado. Quero ver o Bibi. Cadê o Bibi? Onde é que está o Bibi? Gustavo, alguém tem me dado um telefone? Momento. Eu preciso da sua ajuda. Eu preciso da senhora. Ele armou um escândalo. Isso é muito prejudicial para a imagem de HJ Irmãos. Olha aí, olha aí. Ali. Meu Deus do céu, ô Bibi. Que brincadeira é essa, Bibi? Acaba logo com isso. Você ficou maluco? Fiquei, sim, Ruth, fiquei. Vê se me abandona, vê se me esquece. Não fala assim comigo, hein, Bibi? Deixa de ser mal criado. Bibi, pelo amor de Deus, você está agindo como uma criança. São 30 anos de trabalho, meu filho. Você vai jogar tudo pela janela? Pois é, Bibi. O doutor Leandro é uma pessoa humana, bom caráter. Ele entende você. Ele perdoa tudo isso. Não perdoa, doutor Leandro? Perdoa, sim, Alcibiades. Caviarzinho da mamãe, a gente economiza. Todas as verbas de alimentação, saúde e lazer já são deficitárias. E é só dia 20, eu não entendo. As medidas de contenção adotadas pela minha direção monetária afirmavam que a nossa atividade econômica no segundo semestre seria menos intensa que no primeiro. Ai, que horror. Não temos nem torrada para comer o caviar. Moer esse andon sem gelo é um crime, não é? O Beto veio falar de novo daquele banheiro. Mas o Carneira quebra o pau se eles tentarem construir. Não se mete nisso, Candinho. Deixa essa gente os problemas deles pra lá. Mas esse problema é nosso também. Ai, está estragando a nossa festa. Mas sabe que no fundo, esses vizinhos são gente aproveitada? O Beto, por exemplo, é um cidadão decidido. É isso que eu acho. Potencialmente, eles são produtivos. É só uma questão de racionalizar a produção. Ai, não começa a teorizar besteira, Candinho. É? É isso que meu pai não entende. A psicologia socioeconômica provou exaustivamente que, em melhores condições, o fator humano torna-se de produtividade ótima. Ótimo. É se a gente tivesse torradinha para comer o caviar. Esse banheiro é uma prova da capacidade criadora deles. Ah, esquece esse maldito banheiro, Candinho. Os metidos da bacana aí do lado partiram pro amorzinho. Eu faço amorzinho com você, se você deixar eu. Feche os olhos e sonha. Sonha que esse anjo abraçou. Que nós recebemos o dinheiro do seu pai. Que nós estamos na beira de uma piscina. Sonha que o Marquês de La Porta fez uma decoração linda para nossa casa. Esquece esse maldito banheiro, Candinho. Unforgettable. Dinah Washington. Camilo de Petrópolis ofereceu a Sônia. Não.
Ah, gatinho. Você tem um machucado de chamego, você tem. Você faz um peneirado quando o danço cheia, hein? Você tem um machucado de chamego, você tem. Você faz um peneirado quando o danço cheia, hein? Você se embalança quando eu puxo o colo e deixo o corpo mole daquele jeitinho. Não há homem que resista essa tentação. Todo coração fica bem mansinho. Você é tão bonita que nem flor de croata, que se dana pra cheirar lá no meio da campina. E o corpo dessa menina vem mexer com o meu, e até já me venceu, pode acreditar. Você não tava gostando, não? Não. Pede um guaraná. Você quer, vamos embora. Tão bom ficar com você. Meu sonho um dia a gente nem sair de casa. Tá vendo chacrinha na televisão e a gente deitado no bem bom. Logo, logo a gente casa. Mulher solta nessa cidade não é bom. Meu pai me criou no respeito do evangelho e dos bons costumes. Gosto de muita moral. Eu também acho. Tô agora trabalhando com as freiras. Cuidando dos velhinhos, coitadinhos. E tô num curso de enfermeira. Especialista em raio-x. Ganho bem. Mulher minha não trabalha. Fica em casa, dentro da moral, da honestidade. Deixa que eu tô vendendo enciclopédia, sabe? E tô acabando também um curso de técnico em computador. Ah, é? Tem futuro mesmo? Espera aí que eu vou ali um pouquinho e volto já, tá? Um momentinho. Volto já. Boa noite, Dengosa. Mais bonita do que nunca, hein? Me deixe com seu meu noivo. Você é tão mais bonita do que essa rebolando toda. Dançar e canto naquela vitrine. Cala a boca, seu! Ué, mas o otário do teu noivinho ainda não sabe de nada, não, né? Não, é muito religioso. Se souber, me larga. Ô, conterrâneo, quer comprar uma revista sueca? Da maior qualidade, coisa especial. Peraí, deixa eu ver, é sueca mesmo, é? Ah, rapaz, olha aí. Deixa eu ver a mercadoria. Peraí, rapaz, peraí. Pô, tem que ver, né, maninho? Tem que ver, né? Aí, ó, mulher comigo só ao vivo e a coisa, hein? Deixa o 5, 50 cruzeiros, rapaz. Importadas, rapaz. Não, muito obrigado. Ô, Alfredo, peraí, quero falar contigo, Alfredo. Vem cá. É o chinelo dela, é o chinelo. É o chinelo dela, é o chinelo. Faz o favor de sair que mamãe tá voltando. Já de madrugada, quase no fim do forró. O negócio é o seguinte. Eu tô montando um grande salão de massagem. Coisa só pra executivo. Coisa de primeira, é. De primeira qualidade. Quer dizer, não precisa ter prática, experiência, nada. Dá pra você tirar brincando tranquilamente umas 10 milhas por mês. Isento de imposto de renda, claro. Meu endereço está aí. Dizem que a Rosinha gosta muito de dançar, mas pode ver o forró que ela logo quer entrar. Achei interessante, não deixei de reparar. Fala do chinelo dela que é danado pra fiar. É o chinelo, é o chinelo dela. É o chinelo, é o chinelo dela. É o chinelo, é o chinelo dela. É melhor do que mulher de verdade, rapaz. É, comigo. Não fala besteira, não gasta dinheiro. Vai levar?
Tá, eu vou levar. Mas não é pra mim, é pro meu sobrinho, hein? É bom negócio. Vai levar também? Não, não vou levar, não. Não vai, não? Não, não vou, não. Tá vendo aquela grifa ali sentada? Ih, rapaz, manjo muito ela. Figura sacada. Ela fica se rebolando dentro de uma vitrine no centro da cidade. Uma tal de Laurinha. Palavra de honra. É mentira, rapaz. Dá pra baixar o volume dessa televisão? Faz assim, Bob. Você jurou que me amava? Agora tá me tratando como se eu fosse uma qualquer. Assim não, não faz assim, Bob. Aqui dentro não é direito. Imagina que a gente tá no escritório sozinho. Naquele sofá novinho, ouvindo o FM baixinho. Com uísque. Salaminho. Não faz assim, Bob. Imagina que a gente tá no sofá. Imagina! Vai, ai! Não dá, Bob! Não dá! Eu tô aqui dentro do elevador e tem um cara maluco com a faca na mão olhando pra mim o tempo todo. Você não é nem um pouco romântico. Bom dia, meu querido Rio de Janeiro. E neste lindo dia, aqui está com você esse Segura Malandro. Um programa mil para todo o Brasil. Vamos acordar que está na hora. Para você que não tem despertador e tá aí de ponteira na cama se preparando para perder a condução, o nosso sinal de despertar. O dia está nascendo e nós já estamos correndo de olho vivo pela cidade. Alô, minha querida Calói Blanche, onde quer que você esteja, pode falar. Manda bala. Bom dia, Paulo Otávio. Bom dia a todos os ouvintes do melhor programa, da melhor cidade e do mais lindo do país. Vem cá, Paulo Otávio. Programa perto do Paulão. São quatro cúpulas. Cinco cruzeiros apenas. Cinco cruzeirinhos. Quem vai querer? Ou cinco perelecas. Você vai rir, vai chorar, vai vibrar de emoção. Isto é um absurdo. Picareta. Quem vai querer? Sem manda perereca. Esse cara embora daqui. Eu vou contar uma história que causa admiração. História de um burocrata na mais alta acepção. Sua vida é um exemplo de trabalho e mestria. Diz que agora explodiu toda a sua valentia. Quem vai querer? Quem vai querer? Cinco pererecas. Apenas cinco pererecas. Olha lá o Carnera, rapaz. Eu acho que ele trouxe o homem pra comprar vinho, né? É. Tem que avisar o Beto. É. Doutor, falta só resolver uma pequena questão judicial com os moradores daqui. Minha empresa não quer se envolver em questões judiciais. Me telefone quando estiver tudo resolvido. Resolvo logo, doutor. Dentro de 2 meses, boto pra fora esses safados que moram aqui. Vão ver outro lado do terreno. Hora certa no meu bom Mercier. 8 horas. Não esqueça, somente na Joalheria Frank é que você encontra o verdadeiro bom Mercier. Joalheria Frank, Visconde de Pirajá 330, loja 202. Doidões do meu Brasil, olha aí a hora do barato. Todo mundo de pé pro alto e cuca na estratosfera. Música pra tirar defunto do cemitério e avô do banheiro. E a música de quem? A música é de Elton John. O Beto tá uma fera com você e comigo. Ah, é? Pois eu tenho um macete fantástico pra fazer as pazes. Como é que é, vovô? Vai ficar aí o dia inteiro, é? Banheiro não é gabinete português de leitura, não. Tem aqui um brasileiro sem paz pra ler as notícias, a humanidade tá ficando surda. E
você vai fazer hoje à noite, quando seu marido chegar? O quê? Um striptease. É, um striptease, mulher. Eles ficam excitadíssimos. Todo homem é vidrado nisso, Adriana. Ih, não tô afim de quebrar o pau, não, Jô. Deixa de ser boba. Eles pagam uma nota firme pra ver mulher pelada em show, idiota da aldeia. Experimenta hoje. Sei não. Oi? Oi? Eu mato a velha, hein? Calma, meu amigo, calma. Muita calma. Eu vim aqui para aderir a vocês. Olha, eu tô com dois papagaios estourando no banco. Tô com 2 meses de aluguel em atraso. Eu fico louco. Completamente louco. Deixa eu ficar aqui também, deixa. Onde é? Seja bem-vindo. Agora, o programa se segura, malandro. Tenho a honra de apresentar a mais esperada, a mais aguardada das astrólogas do rádio brasileiro, Madame Suleiman. Obrigada, Paulo Otávio. Obrigado a esse imenso público ouvinte que me prestigia todos os dias aqui no meu cantinho. Agora vamos ao nosso horóscopo. Para os nascidos sob o signo de Áries, todo cuidado é pouco no plano da saúde. Mas não vai adiantar nada porque você leva muita chance de virar presunto. Vim aqui quebrar a cara desse tal de Cabeção. A cara do Cabeção tá ali mesmo. Pode começar a quebrar, meu filho. Mas logo a minha cara, cavalheiro. Por quê? Você se meteu com a minha mulher, seu cafajeste. Que calúnia. Se meu assalariado diz que é calúnia, te manda. Você não sabe com quem estão se metendo. Sabe quem sou eu? Sei. Evidentemente, um merda. Eu vou te destruir, ô roupelha de bosta. Eu sou Cândido da Silva Neto. Meu pai é o comendador Cândido da Silva Filho. Não sou um jogado fora qualquer, não. Sou da família Silva, tá entendendo? Não diga, da família Silva. Eu conheço muito bem a família Silva. Você sabe que o Cabeção é primo do Pelé. E eu sou primo da Elizabeth Taylor. Seu explorador de merda. Se tivesse dignidade, saberia da favela. Eu te conono. Que nem banheiro suficiente tem. Antigênica. Seu Canela, cuida da peça aqui ou lá fora? Bota esse cara lá fora pra não sujar minha cena. Deixa comigo. Me larga! Me larga! Para os nascidos sob qualquer signo, catástrofe financeira à vista. Despesa vai dar na receita de goleada. Mas você vai ficar calado porque você não é um otário. Projetos novos não serão nada favorecidos. Desculpe, caro ouvinte, por este horóscopo cheio de más notícias, mas é que meus astros não mentem jamais. A senhora está despedida. Chega! É tudo disso e bando de malandro na frente da vitrine. A senhora não tem vergonha na cara. Fica requebrando desse jeito na frente de uma vitrine. Ué, Suliveira, mas você lembra que me contratou para rebolar? Contratei e descontrato. Vá buscar o seu dinheiro. Rua! Não vai ficar assim, não. Eu vou no Ministério do Trabalho. Até ladrão, tem medo de... Olha aí, gente boa. Eu vim me esconder nesse elevador aqui porque eu não tenho outra saída. Os homens estão aí atrás de mim. Eu tô segurando o 59, o 121, o 151, o 155 e ainda vou pegar o 281, porra. Ladrão, não anda de noite porque tem medo de ser assaltado. Já viraram o camburão. Eita, lugar carregado.
barbudo levar o dinheiro do cara. O destino pode me dar o seu dinheiro. No lugar onde moro, a mulher do cara com dinheiro e tudo, mano. Entra no capiroto, igual aquele eu nunca vi. Gente, parece piada, mas é perigoso de fato. A bandeira lá do meu lugar tem um retrato de um gato. O motorista de entrega está bobo até agora. Roubar o pneu do seu. Vocês acabaram de ouvir Barra Pesada de Dicró. Isso é Paulo com Dicró. Você está louco, meu amor. Vamos embora hoje, agora. Vamos falar com seu pai. Ele tem que livrar a gente dessa exigência paranoica. Que meu pai? Meu pai é tão boçal quanto esse carneiro. Não vou pedir pinico em nenhum dos dois. Eu não sou obrigada a aguentar um casamento assim, Candinho. O meu sogro é um mentecapto que obriga a gente a viver nessa miséria enquanto ele está lá naquele palacete. E meu marido é mais mentecapto ainda porque concorda em viver assim. Eu vou pedir a desquite, Candinho. Não, meu amor. Foi bom ter feito essa posse com meu pai. Eu aprendi. Não adianta organizar e botar métodos na miséria. Não se faz justiça no seio da injustiça. Cala a boca, maluco. O Beto está certo. Não se pode contemporizar com os retrógrados que impedem o acesso da maioria às melhores condições de vida, trabalho, lazer e cultura. Banheiros melhores para todos e na raça. E eu vou agir segundo minha própria consciência. Fala baixo, senão você acaba apanhando de novo. Então você resolveu, né? Eu fui despedida. Preciso arranjar um emprego. Não tenho onde morar. Mas aqui não tem greve. Aqui não tem problema. Vida de rainha. É, muita grana. Divertimento. Ô, dona Soraya, vê um uniforme aqui para a nova massagista. É, mas o que eu tenho de fazer? Nada que você não saiba. A natureza é sábia e já te ensinou tudo o que você precisa. Vamos. Ah, que sarro! Bora! Passagem não tem mistério. É só dar uma palmadinha aqui, outra ali. Uns apertões, uns puxões, apalpando com jeitinho. Ô, doutor Ferreirinho, eu tô com uma menininha nova aí. O senhor não tá afim de fazer uma massagenzinha com ela, não? Não, não, eu não quero variar. Eu prefiro a Marlene. Mas sabia que ela não tem prática? O senhor pode ensinar para ela o segredo da massagem. Boa ideia. Onde é que ele está? Está lá em cima esperando pela senhora. Oi, como vai, doutor Ribamar? Bem, tudo bem? Obrigado. E você? Bem, obrigada. Faça favor, vamos entrando. Cuidado, Laurinha. Desculpe, doutor. É que eu nunca fiz massagem toda a minha vida. Eu vou lhe ensinar. Mas antes, entregue esse cachorro ao Sergipinho para ele tomar conta. Mas cuidado que ele vale uma grana, hein? Tem mais pedigree de família do que eu, hein? Sim, senhor. Diamante, vem cá. Quem é que tá andando por aqui?
A noiva tá aí, amigo. Não, aqui não tem noiva. Rapaz, eu tô te dizendo, rapaz. Minha noiva tá aí. Não, não tem, não. Vamos tentar. Vamos depois. Vamos conhecer, rapaz. Não, não tem negócio de conhecer, não. Polícia! Polícia! Aconselho prudência e cautela. Fugiram hoje de um hospital psiquiátrico três médicos especialistas. Nereia procura Centauro para intercâmbio de amor platônico ou simplesmente transporte humano solidário. Se o amigo está neurótico no seu carro, porque o trânsito está insuportável e engarrafado, é fácil. Venda seu carro na agência Três Ladrões e depois dirija seu consultório do Dr. Esquizoide. Consultas de 7 às 21 horas diariamente. Vende-se um revólver Colt 45 usado uma só vez. Preço de ocasião por motivo de suicídio. Você me enganando. Diz que trabalhava com as freiras. No quarto, com vadio de cueca. Eu não ia fazer nada. Era massagem. Mulher minha não tem dessa, não. Você também me enganou com conversa de computador eletrônico. Tá aí, fantasiado de cego. Embromando os outros pra pedir esmola. Flavinha nem queria casar. Queria se aproveitar como todos os sem-vergonhas que se aproximam de mim. Ah, se meu pai me visse. Esmulambado. Arrebentado de porrada, passado para trás, duro, com fome, desempregado. Eu despedi, cantada que nem vagabundo, deslambada. Não quero mais te ver. Acabamos de ouvir. Vai, leva esse bicho safado igual a ti. Eu vou, mas tu vai se arrepender um dia. Joel Nascimento, com o seu mandante. Tudo que fiz foi para tentar um dinheirinho para nós. Nunca fiz nada errado, nunca roubei. Nunca fiz mal. Nem eu, tá ouvindo? Sou Romão, filho do velho Olegário Feliciano Lageto. Gente honrada lá de Pernambuco. Família que nunca baixou a cabeça. Nem pediu nada, sacana nenhum. Essa cidade desgramada da Babilônia. Fica lá de cima desses orgulhos aí, cuspindo desprezo, defecando altivez na minha cabeça, me empurrando. Tô cheio dela, cidade prostituta. Me chamou fazendo dengo de bruxa velha. Agora chupa meus ossos. Minha paciência, meu crânio. Alô? Ah, sim, o cavaleiro perdeu um cachorro? Ah, é, perdeu um cachorrinho de estimação. E como é seu cachorro? Laurinha. Ah. Pode deixar com o programa Se Segura Malandro, cavaleiro. Obrigado. Olha aí, companheiro, se você encontrou pela rua um cachorrinho poodle cinza, bem fofinho, dá um pulo na Jardim Botânico 119, que lá tem uma recompensa te esperando, meu irmão. Vai lá, rapaz, vai lá! Esse cachorro vale uma nota, Laurinha. Cachorro? É, esse cachorro. Você não viu no rádio? Eu vou arrumar dinheiro. Thank you.
Foi. A dama Laura, você tava de boi? Tu pediu logo. Eu que pedi. Bate outra vez com esperanças no meu coração, pois já vai terminando o verão. Enfim. Bonito, Maria. Volto ao jardim, aê, na certeza que devo chorar. Aê. Pois nem sei que eu não queres. Não voltar. Te falei? Sozinho você não vai resolver problema nenhum, meu irmão. Mas o cabeção foi paquerar minha mulher. Que bobagem, as rosas não falam. Foi paquerar minha mulher no banheiro. Simplesmente as rosas. Eu tinha que fazer alguma coisa. O que você tem que fazer é se juntar a gente na construção do banheiro novo. Devias vir para ver os meus olhos tristonhos. Ô, Beto, é o seguinte, hein? Hoje eu e o Cachimbo, nós vimos um sujeito que pela pinta, Beto, eu não tô sacando bem não, hein? Não posso garantir, mas deve de ser o comprador. Viu, pessoal? O Carnera trouxe um cara que quer comprar a nossa favela. Mas não tem nada, não. A gente vai construir o banheiro e vai ter que usar muita malandragem. Com malandragem no peito. No peito e na mar. Olha, falou, aí, ó, não falta mais nada para a construção do banheiro. O material tá quase todo no mocó do cachimbo. E as telhas eu ponho amanhã lá na entrada da vila. Marilu, já que o cabeção é gamadão em você, não precisa fazer nada. É só ficar na frente do cara, dando muita bola para ele, entupindo o cara de cana enquanto a gente faz o banheiro. Tá legal? Tá legal. Aí, sua vista está falhando? Experimente o método Braille de leitura. As melhores obras ao alcance das suas mãos. Programa Se Segura Malandro, um programa mil para todo o Brasil. Um abraço, amigo Beto. Um brinde à solidariedade, ao amor. E? Jô. Vem compartilhar de nossa Luara, noite iluarada. Segura aí, meu irmão. Ligação. Segura as pontas, meu chapa. Tu é gamadão na tua mulher. Faz as pazes, moro? E vai dormir com ela, meu chapa. Mulher bonita a gente não maltrata. Entende e faz carinho. E agora, a grande atração do programa Se Segura Malandro. Sacanagem musical. Música para quem está a fim de tirar um sarinho. E a música é de quem? A música é de Isaac Hayes.
meu amigo, é claro que é. Pois é, doutor. Eu achei ele na rua. Coitadinho. Chorando de fome. Eu dei até um churrasquinho de filé pra ele. O meu cachorro comendo filé de gato na rua? Mas que heresia. É, doutor. Mas eu ouvi no rádio que o senhor ia dar uma recompensa. Ah, recompensa? Claro. Muito obrigado, doutor. Muito obrigado. Adivinha quem está chegando? Ele, Manfredo Brito Cunha. Boa tarde. 3.500 índios de um bloco carnavalesco tomaram de assalto o Teatro Municipal em meio a uma representação do Lago dos Cisnes. Totalmente alcoolizados, os bárbaros silvícolas obrigaram os bailarinos e a seleta plateia a cantar com eles uma estranha marchinha que diz: chamaram o meu boi de espalha-merda. Notícia chegada à nossa redação informa que o governo, em nota oficial emitida hoje, comunica a todos os cidadãos que trabalham no centro da cidade que terão direito a um mês de férias remuneradas pelo governo. Lembre-se, somente os que trabalham no centro da cidade é que terão direito a essas férias. Vamos sair da terra! E por falar nisso, a polícia está procurando um engraçadinho que distribuiu 50 quilos de milho podre entre os pombinhos da cidade, causando um verdadeiro pânico entre a população. Enlouquecidos de dor, vitimados por uma impiedosa diarreia, os pobres animaizinhos estão dando mal cheirosos rasantes sobre os transeuntes. Você enlouqueceu de vez. A construção desse banheiro é ilegal. Vem comigo, Ju. Vem construir um mundo novo com as potencialidades do povo. Rumo ao futuro. O meu futuro? O nosso futuro, Kendinho, é a aposta que a gente fez com seu pai. Lembra da casa que a gente sonhou? Da nossa piscina. Kendinho. Kendinho! Nós também enlouquecemos. Entrar no elevador é tudo o que queremos. Nós também enlouquecemos. Entrar no elevador é tudo o que queremos. Nós também enlouquecemos. Entrar no elevador é tudo o que queremos. Alô, Paulo Sérgio! São os fugitivos da Redalópolis aderindo ao movimento. Que beleza! Caiu, caiu a grande Babilônia, por nossa morada, morada de Babilônia. Eu já quebrei e vou te contar no que deu. Desesperei, mas não chiei. Sei que valeu, ó meu. Sou vaso e não quebra. É bom lembrar. Sou coração de pedra. Não sabe amar. Eu já quebrei. Quebrar, sou coração de pedra, não sabe amar. Não.
Laurinha e eu nos gostamos. No caminhão pau de arara. Aqui no estômago. Ah, Laura foi, chegou, deu. Não, você não tá pressa, moça. Por favor, depressa. Nossa paixão se amarrou. Que nem um nó na garganta. Laurinha até deu uma viagem. Nossas barrigas em greve. Transmira com a tá aqui o dia. Muita atenção, tá. Gente fina. Cisal. Que quem se aperta é funil. Quando faz pula de forte. Derruba as pegas de fio. Muita atenção, gente fina. Muita atenção, gente fina. Que quem se aperta é funil. Quando faz pula de forte. Eu já quebrei, eu já quebrei. E vou te contar, meu de Deus. Desesperei, mas não chiei. Sei que valeu a meu. Sou bobo e não quebra. Ah, é bom lembrar. Senhor Alcibiades Junqueira, eu venho em nome da Federação Brasileira de Neuróticos cumprimentá-lo pela excelente campanha que vem desenvolvendo em prol da nossa classe tão... Por favor, a máscara. Tira a máscara. Tão sofredora. Eu aproveito a ocasião para convidá-lo para participar de cafezinho. Eu não posso passar sem cafezinho. Convidá-lo para participar do primeiro Congresso Brasileiro de Neuróticos a se realizar em São Lourenço, bem, onde serão debatidos temas fundamentais para a nossa classe, tais como a regulamentação da profissão do neurótico. Deve ter chegado o último carregamento de telha. Vai lá e descarrega rapidinho. É jogo rápido. Vai lá, rapaz. Pode deixar. Foi um contratempo. Desculpa. Ajude aqui, amigo. Foi um percalço. Isso aqui tá ficando igual lá fora. Igualzinho. Isso aqui é um refúgio. Vocês estão tornando ele insuportável. Como é que é essa telha? Vem ou não vem, porra? Criança louca. Você cada vez mais desaprende, hein? E eu crente que esse ano de dureza ia te ensinar. Eu nunca aprendi tanto, velho. Eu vi que na prática tem que confiar na capacidade de todo mundo. A solidariedade é a maior coisa que existe. O interesse geral organizado é a única saída para todos nós. Você tem a capacidade de entender as coisas ao contrário. Meu filho, nesse mundo de cachorro mata cachorro, quem acredita no semelhante está mentindo. Para princípio de conversa, ninguém é semelhante a ninguém. Larga esses caras para lá. Se eu os abandonasse agora, não poderia acreditar em mais nada. A minha decisão é baseada na razão, na afetividade. Eu nunca senti isso antes. Não posso abandoná-los agora.
pô, Candinho, cadê as telhas que o Beto pediu? Se você abandonar essa construção agora, nesse instante, eu dou o teu prazo por encerrado. Não precisa mais viver com o teu salário michuruca, teu trem superlotado, tua vidinha apertada. Agora, se você quer dar uma de bom menino com estes teus amigos de Araque, não vais ver a cor do meu dinheiro. Vais ficar o resto da vida curtindo isso por aqui. E atenção, o restaurante do Copacabana Palace, o estômago está apertado, mas fome mesmo, hein? Dá um pulo no Copacabana Palace que lá você vai arranjar um rango. Mas lembre-se, tem uma senha. A senha é Borboletas Imperiais. Quando você chegar lá, grita Borboletas Imperiais. Quem chegou já tá dentro, quem não chegou chegasse. Quem chegou já tá dentro, quem não chegou chegasse. Quem não anda ligeirinho nem nasce. Quem não anda ligeirinho nem nasce. Em terra de Vivaldino sempre há lugar. Pelo menos você deve ter aprendido alguma coisa. E diz que o mundo é de Cristo, mas que também é de Ogum. Precisamos nos organizar. Eleger o nosso chefe. Isso mesmo, o chefe sou eu, por delegação. Não, o chefe tem que ser o seu osso bicho. É pra bater com... Pare com isso! Pare com isso! Quem não chegou, já está dentro. A árvore que dá sombra também dá fruto e dá pau. Leão que vira tapete fica só cara de mal. Quem passa a vida no quieto, no quieto assim vai morrer. Prefiro morrer sabendo do que viver sem saber. Alô, Canil Belo Jardim. Não, já mandei as guias de importação para cá. Canil Belo Jardim. Estou esperando a autorização da alfândega para liberar os animais. Tá bom, irmão, eu vou aí e resolvo o assunto. Não tem pesquisa. Lógico que nós oferecemos um pedido completo, sim, sim. Olha, claro, hoje mesmo claro. Eu mando o cachorro, viu, amigo? Ah, certamente. Tá bom. Olha, pode nos telefonar sim, obrigada. Alô, Canil Belo Jardim. Alô, Canil Belo Jardim. Muito mais. Oi, meu amor, como vai? Tudo bem? Que o senhor vai nos dar? Ah, meu amor, essa não. Por quê? Vou ter que levar o Frederick para uma exposição no Karen Clark. É, meu amor. Tá bom, um beijo, viu? Tchau. Senhor Alcibiades, ouça uma coisa. Faço isto porque sou humano. Mas o senhor será descontado por todos os prejuízos materiais, já que os morais são irreparáveis. Quanto ao relógio, vai usando. O Bibi sempre foi muito genioso desde rapaz, mas é muito boa pessoa. E isso não quer dizer que seja mal.
E eu acho que essa súbita fama não vai de forma nenhuma modificar a sua forma de ser. Não é, Bibi? Obrigada, dona Ruth. Alô, Paulo Otávio. Tchau, Bibi. Aqui se encerra mais um episódio do nosso programa, deixando o senhor Alcebia de Junqueira reconciliado com a Junta, programa de figura malandro, o programa mil para todo o Brasil. Senhor Alcebia, eu queria lhe pedir um favor. Já que a dona Terezinha está para ser demitida, eu tenho um amigo que está precisando trabalhar. Será que o senhor poderia colocá-lo no lugar dela? E vamos botar água no feijão. Mulher, não vá se afobar. Não tem que pôr a mesa nem dar lugar. Põe os pratos no chão e o chão tá posto. E prepare as linguiças que te dá gosto. Cuca, açúcar, cumbuca de gelo, limão. E vamos botar água no feijão. Mulher, você vai cuidar. Sorrindo se chega mais fácil ao meio do inferno. E não se esqueçam do grande concurso que o programa Se Segura Malandro está lançando para eleger um operário padrão. O vencedor terá 30 dias de férias em Bangladesh. Borboletas imperiais! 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 Paulo Otávio, acho que aqui vai terminando nossa jornada. Espero encontrá-lo nos próximos dias. Um abraço a todos os ouvintes. Programa Se Segura Malandro, um programa mil para todo o Brasil. Sorrindo se chega mais rápido ao meio do inferno. É esse cidadão aqui. Não põe corda no meu bloco, não vem com teu carro-chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, que organizem nosso carnaval. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada, mas meu coração não se conforma. O meu peito é do contra e por isso mete bronca nesse samba plataforma. Por um bloco. Obrigado, Calói Volante, pela sua prestimosa colaboração. E saiba que o nosso programa não faria sucesso sem o seu talento, sem a sua comunicação. Até já, amigos, aqui se despede o programa Se Segura Malandro, a sua diversão de todos os dias. Sorrindo se chega mais fácil ao meio do inferno. No meu bloco, não vem com teu carro, chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, que organizem nosso carnaval. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada, mas meu coração não se conforma.
O meu peito é do contra e por isso mete bronca nesse samba plataforma. Por um bloco que derrube esse coreto, por mais estar da vontade que não dá de um minueto. Balancear bagunça e um desfile, um julgamento. Por um golpe que aumente o movimento, que sacuda e arrebente o cordão de isolamento. Não foi no meu, não foi corda no meu bloco, nem vem contra carro-chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, se organiza em nosso carnaval. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada, mas meu coração não se conforma. O meu peito é do contra e por isso mete bronca esse samba plataforma. Por um lado, e derruba esse coreto, com passistas à vontade, que não dance um minueto. Não põe corda no meu bloco, nem vem contra carro-chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, se organiza em nosso carnaval. Não se conforma, o meu peito é do contra, e por isso mete bronca esse samba plataforma. Faz a vontade que não dance um minueto. Por um lado, sem bater o vestimento, e balancear bagunça e o desfile, o julgamento. Por um bolo que aumenta o movimento, que sacuda e arrebente o cordão de isolamento. Não foi no meu. Não põe corda no meu bloco, nem vem contra carro-chefe, não dá ordem ao pessoal. Não traz lema nem divisa, que a gente não precisa, se organiza em nosso carnaval. Não sou candidato a nada, meu negócio é madrugada.